Vilma significa a semente que gerou tudo isso aí. Vilma, nós acreditamos em Vilma desde o primeiro momento. Meu pai, quando prefeito de São José do Pibu, foi o único prefeito no primeiro turno a apoiar a Vilma na eleição de 2002. Nós conhecemos a trajetória de Vilma. Eu fui auxiliar de Vilma no governo de Vilma. E eu posso dizer muito bem que o Rio Grande do Norte está muito bem representado com a senadora Vilma.